Indique a natureza de sua emergência. Tem um maluco disparando ar. Traga forense. Todas as unidades, iniciando o rastreamento CTOS para o suspeito. Todas as unidades, rastreamento CTOS bem sucedido. Suspeito localizado e marcado. Precisamos de mais uma unidade. Esquadra, temos um suspeito com uma arma. Atenção, viatura enviada para ir atrás do suspeito.